Namesake. Para todos os estilos. Para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zake.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, ele sabe em 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta.
topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Knox makes you improve. Play better. Riviera Beach Club by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Estrutura completa para aproveitar com os amigos e a família. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Matos Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Boa noite, amantes, amigos do Beach Tennis, Play BT, ao vivo, diretamente do Rio de Janeiro. Estamos aqui na cidade maravilhosa, na praia de Copacabana,
a praia mais famosa do mundo, Copacabana. Esse calçadão histórico aqui em Copacabana, coisa linda demais. Vamos para mais uma grande transmissão para vocês aqui, amantes, amigos do beach tênis. Vamos aqui agora para mais um grande jogo. Estamos aqui na final do quali, meus amigos. É, final do quali aqui, valendo vaga na chave principal do ITF BT100. Teremos jogo entre Victor Pérez e Jean Piero Moreto contra Evandro Russindo e... É, vocês gostaram, né? Evandro Russindo, né? Rapaz, esse nome é bonito, hein? Rapaz do céu, que belo nome. Evandro, cara. Nossa senhora, que nome lindo. Que nome lindo. Evandro. Olha a pronúncia como que é bonita. Evandro. Nossa senhora, meu Deus do céu. Bora que bora. E também o seu parceiro Álvaro Campagnaro. Esse é o confronto aqui na telinha do Play BT. Nesse momento, meu xará está em quadra. Atleta lá do Espírito Santo, Vitória Espírito Santo, tanto o Álvaro e também o Evandro estão enfrentando aí uma dupla lá do interior de São Paulo, o Victor Pérez lá, que é do Pinheirinho, também o Jean Pietro, que também treina lá no Pinheirinho aí, uma dupla lá do nosso amigo Claudinho. Alô, Claudinho, alô, Pinheirinho. Tem representante de vocês aqui no Rio de Janeiro, Copacabana aí. A dupla aí quer fazer bonito aí, quer tentar uma vaga na chave principal. A parada é dura, mas... jogo é jogado, lambaria é pescado e vamos que vamos, que o beach tênis é um espetáculo. Eles estão aqui nesse momento no aquecimento, daqui a pouco lá, já finalizaram o aquecimento e já vão daqui a pouquinho já começar essa partida aqui para vocês aí. Vamos que vamos naquele ritmo acelerado. Daqui a pouco vamos ter uma linda imagem. Jailson Dias, já está subindo o drone? Já é isso, Renan Ceroli? Subiu o drone agora à noite? Meu Deus do céu, hein? Cuidado para não perder o drone, Jailson Dias. Cuidado para não perder, hein? Perdeu o segundo drone, aí já pode pedir música já. Não precisa do terceiro perder, não. Perdeu, já perdeu um. Perder mais um, aí vai chamar na música. Eles estão prontos ali. Estão dando aquele último ajuste. Álvaro Campagnaro e o seu parceiro Evandro Russindo. Estão enfrentando Victor Pérez e Jean Piero Moreto. Esse é o confronto aqui neste momento. Também mandar um abraço para a galera do Fairmont Hotel aí, oficial do evento aí, também toda a área VIP e a parte de atleta 100% aí no comando do Fairmont. Realmente um hotel de extrema qualidade. Que hotel caprichado, que coisa linda é o Hotel Fairmont. Que atendimento, realmente algo diferenciado demais. Quem não conhece ainda, vale a pena estar conferindo aí esse hotel aí, que é simplesmente maravilhoso. Dom Linhares também está chegando ali. Será que ele vai anunciar alguém agora aqui? Ou será que não? Estão esperando alguma coisa? Vamos ver como que está esse... Acho que não, acho que já estão preparados ali, já estão entrando em quadra. Vai começar o espetáculo. Já está vindo para cá o Álvaro. Também agora o Vitor já levantou por ali também. Jean Pietro. E bora que bora. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Play BT 2 ao vivo. Play BT 2 na área. Galera, manda seu comentário. Vamos compartilhar essa transmissão. Kelly Freitas já está por aqui. Bebela Sampaio, TV Pudim também aqui. Está na audiência. Bora que bora. Quem começou no serviço ali, o atleta Victor Pérez. Sacando nesse momento em 15-0, 30-0. Soltando o braço para cima do Álvaro. Lembrando a vocês que essa partida vale vaga na chave principal do ITF BT100. Agora 40-0. Não, 30-15, perdão.
Vitor no saque. Jean no toque. Não saiu o lobby, mas se defendeu bem. Vitor Pérez. Vitor novamente. Essa bola fica na rede. Não passa, não passa, não. O jogo começou calmo, tranquilo. Agora eu tô começando a tomar um pouquinho mais de animação, de volume, 30 iguais nesse momento. Vitor no saque. Fica na rede, fica na rede. 30-40. Chance da quebra. Galera, o Pinheirinho deve estar em peso acompanhando, hein? Alô, Pinheirinho! Do lado de casa lá, que eu moro em Jundiaí. Treinei por muito tempo lá no Pinheirinho. Um abraço pra todos aí. O Playbet também vai estar esse mês no Pinheirinho, hein? Vai estar no Pinheirinho aí, fazendo cobertura. Mais uma etapa do Circuito Beach Tênis. Inscrições estão abertas. E começamos o quê? De 40 iguais? Então tá aí, 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho daquele jeito. É, e colocou pra fora essa bola. Colocou pra fora essa bola. Sai na frente Álvaro Campagnaro e o seu parceiro Evandro saem na frente nesse momento de 1-0, serviço quebrado. Olha quem tá aí, Gabriel Santos, também do Pinheirinho aí, grande Gabi. Tá aí acompanhando aí. Não tá acompanhando a partida, né? Tá ali no celular, não tá ali na partida. Então, tá meio desfocado. Tá meio desfocado, Gabriel Santos, nesse momento. Bora embora, Álvaro, no serviço. Lobby, lobby, lobby. É, belo lobby do Álvaro, belo lobby do Álvaro. Claudinho já manda mensagem aqui, Claudinho. Tá ligado a transmissão, não perde uma também. Grande Claudinho, sempre de olho. Um amante do beach tennis também. Play. Álvaro no serviço, fica na rede essa bola. Não passa, não passa não. 15 iguais. Atleta Zeke. Álvaro Campagnaro. Pedro também tá por aqui. Vamos, Pietro. Agora o quinto elemento aí, não teve jeito. Aí o Vitor ainda tentou ali, mas a bola bateu na fita. Tirou aí o tempo de reação do atleta. Bom saque na paralela. Bom saque na paralela do Álvaro. Renan Staroli, agora nosso diretor, acabou de chamar a atenção da Patrícia Cap, que ela não deu start aí no cronômetro. Aqui é assim, Patrícia Cap. Aqui. Tá todo mundo de olho. Esse Staroli não perdoa, não. Chama atenção mesmo. 40-30. 40-30, 1-0. Álvaro no serviço. Rio de Janeiro. Cidade maravilhosa. Copacabana. Play BT2 ao vivo. Lobby, lobby, lobby. Lavou! Adiante, Jean Vieiro. Jean Pinheiro Moreto é o nome dele. Soltou o braço ali. Nova geração. Faz parte lá da equipe de treinamento do Pinheirinho. Jean Pietro. E temos o quê? Mais um. 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Álvaro no serviço. Um saque rodado, Álvaro acelera, acelera, acelera. Vence o segundo 40 iguais. É, tivemos dois 40 iguais aí. Os dois vencidos pelo Álvaro e seu parceiro Evandro. Lembrando a vocês que temos aí a loja do Play BT. Quem ainda não conhece, entra lá. www.lojadoplay.com.br e confira todas as novidades das coleções do Play BT.
Raoni chamou na curta. Outbola. Backhand do Álvaro acabou colocando essa bola para fora. 15-0. Jean Pietro no saque. Colocou para fora esse saque. Soltou o braço ali, forçou demais. Mas endereço, hein? Ó, um bom movimento ali do Jean Pietro. Quinze iguais. 15-30. Jean Pietro no serviço. Tem uma fita, quinto elemento, a favor. Então tem uma fita pra lá e uma fita pra cá, então tá tudo igual. Tá 0-0 de fita. O Álvaro deixou uma, deu um toque na fita lá aquela vez pra cima do Victor. Agora o Jean Pietro também fez essa bola na fita passar. 30 iguais. Esse lobby, bola pra fora. Quarenta-trinta. Álvaro vem de smash. Labomba de Álvaro Campanharo. Soltou o braço. E é o terceiro. É o terceiro 40 iguais. Fogo no parquinho diretamente das areias de Copacabana. Jean Pietro no saque, sacou bem, devolução do Álvaro. Álvaro novamente, mas fica na rede essa bola, não passa. Agora esse 40 iguais vai para conta do Victor e do Jean Pietro. Abrem os trabalhos aqui nessa partida, valendo vaga na final, valendo vaga na chave principal do ITF BTC, intervalo comercial, porque é para IBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Max Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Bora que bora, voltamos, meus amigos. Com o placar nesse momento de 2-1. Olha o Álvaro. O Álvaro até tá alto, né? Tem envergadura boa ali. Grande Álvaro Campanharo, gente fina demais também. Evandro no serviço, Xará. Xará no saque. Opa, acabou deixando na rede essa aí. Deixou na rede. Aí ele fez igual o Evandro aqui, narrador agora, hein? Agora ele caprichou, hein? Essa aí eu sou especialista também. Essa daí eu sei fazer. 15 iguais. Brincadeiras à parte. Sequei o xará. Evandro Rosindo é o nome dele. Rosindo. Agora o Álvaro, arma o smash. Fiz o smash mais de controle. Que isso, Vitor Pérez é o nome da paralela. Que qualidade, hein? Bola difícil, ó. Como passou bem a rotação. Excelente. Galera, essa meio embaçada que vocês estão vendo aí, que deu a maresia aqui. Baixou aqui, hein? Rapaz. A maresia baixou aqui. Colocou pra fora essa bola do Jean Pietro.
40. Agora temos o placar aí. Temos 40 iguais, hein? Mais um fogo no parquinho, hein? Mais um ponto decisivo do game. Olha só o que tá tendo de 40 iguais essa partida, hein? É o quarto 40 iguais. Dois vencido pelo Álvaro, um vencido pelo Vitor e pelo Jean Pietro. Vamos ver quem leva esse. Outbola, outbola, outbola. Então, o quarto 40 iguais vai para Vitor Pérez, Jean Pietro. E eles fazem a igualdade no placar nesse momento. Deixa tudo igual em 2-2. 2-2. Foram quatro games jogados, né? E 4-40 iguais. Tá aí a igualdade dessa partida valendo vaga na chave principal do ITF BT 100. Rio Pro Beach tá organizando o BT 100, também vai, também é organizador do ITF BT 400, que acontece o mês que vem aqui, hein? ITF BT 400, que vai acontecer também a organização aqui da Rio Pro. Rio Pro Beach Tênis. A empresa está organizando esse evento aqui, é a Life Market e Eventos, do nosso amigo Alexandre Folhas, organizador aí do BT100 e também do BT400, Play BT também, canal oficial do BT400. Agora fiquei na dúvida, foi bola boa aí, né? Foi bola boa, chamou bola fora, mas foi bola boa ali, ficou... Olha lá, a bola foi muito boa. A bola foi muito boa. 0-30. Vitor Pérez no saque. Lobby, lobby, lobby. Fica na rede, fica na rede. O smash do Jean Pietro. Fica na rede. Não passa, não passa, não. Play BT ao vivo. Nosso canal Play BT 2. 0-40. Tremurão sempre ligado aqui no Play BT. Abraço Porto Seguro. Medalha de prata. Vitor no saque, na dificuldade aí, 0-40. É, meu amigo, ace, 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 ace na 1. Avenida Evandro aqui, totalmente aberta aí. Veio para um bom saque aí, na paralela, Vitor Pérez. A bola do Vitor agora fica na rede, serviço quebrado, 3-2, intervalo comercial, porque é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Olha aí o Copacabana Palace, temos imagens aéreas nesse momento, grande de Jailson Dias, que qualidade, hein? Isso é Copacabana, isso é Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, é Beach Tênis, é Play BT 2, e vamos que vamos! Play BT, seu canal do Beach Tênis, vamos, time!
Maurício Imbrug. Bora que bora, voltamos que voltamos, meus amigos. Álvaro Campagnaro no serviço, sacando em 3-2, primeiro set, 15-0. Agora o saque passou, que passou, voando pra cima do Vitor ali. Bateu no bico da raquete, essa bola do Vitor Pérez acabou saindo. O Jean Pierre tem apenas 16 anos de idade. Não tem jeito, quinto elemento ali atrapalha demais o Victor, não tem como. Aí complicado. Só solta aquele sorriso ali, tipo, não é possível que novamente bateu na fita. 40-15. A hora de um saque. Boa devolução ali do Victor. É. Jean, só deixa essa bola passar. Só no golpe de vista. 40-30. Álvaro sacando. Play. Bom saque na paralela. Boa devolução também do Vitor. Jean Pierre coloca essa bola nas alturas. Gancho, gancho, gancho dele. Evandro é o nome do gancho vencedor. Primeira vez que eu narro um jogo com uma pessoa com o mesmo nome que o meu. Confesso pra vocês, tá meio estranho esse... Com o meu xará em quadra ali, meio diferente. Olha aí, imagens do Copacabana Palace. Estamos ao vivo, hein? Estamos ao vivo nesse momento. Drone do PlayBT, Jailson Dias, ao vivo pra vocês. Álvaro no toque. Evandro entra no ponto, acelera. Álvaro na paralela. Na cruzada, na verdade. Mas essa bola acabou saindo um pouquinho. Jean Pierre no serviço. É, não passa a bola do Victor. Não passa não. 15 iguais. Dois, quatro. É, ace. Na três. Bom saque. Foi fora? Out bola? Saiu então essa bola. Out bola. Achei que tinha sido boa. Mas foi out. O Gabriel Santos, agora tá ali, tá ligado, tá de olho. Ficou na rede a bola, ficou na rede. 15-40. Gia no saque. Jean Pierre e a play. Ace. Na 5. Belo saque. Na confiança. Pra cima do Álvaro ali, ó. Quando ele pensou, já era. Passou. Só anota a placa. 30-40. Álvaro colocou nas alturas.
Bom smash aqui do fundo do Jampieiro. Mais um bom smash. O Vitor entra ali para ajudar. Álvaro também solta o braço, mas coloca para fora essa bola. E temos o quê novamente? Mais um. Mais um 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho na quadra central. É o quinto 40 iguais. Vamos ver quem leva, hein? Tá 2-2 de 40 iguais. Tá empatado. E é play. É, o Álvaro coloca essa bola pra fora. Mais um bom saque do Jean Pieiro. Sacou bem demais, ó. O Álvaro foi ali, ó, do jeito que deu, mas não deu bom. Out bola, serviço confirmado. Com essa linda imagem aí, a gente vai pro intervalo comercial e voltamos com mais Beach Tennis em alguns minutos. Olha aí, que coisa linda. Copacabana Palace e a Play BT, seu canal do Beach Tennis, dando um show de imagem. Temos imagem, Cestaroli. Vamos, time. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, voltamos que voltamos com o placar de 15-0 no serviço. O atleta Evandro Rosindo. Nesse momento temos o placar aí de 4-3. 15-0-15. O Jean Pieiro tem apenas 16 anos de idade. Jovem atleta aí. Focado no beach tennis. Focado no beach tennis. É, o One-Two Combination. Álvaro Campagnaro. One-Two Combination. Saque do Evandro. Bom saco. Bom saque. Quarenta a quinze, 4-3. Agora acabou ficando a rede essa bola. 40-30. Evandrinho no serviço. Ficou na rede. Mais um. 40 iguais. É o sexto 40 iguais deste primeiro set. Vamos ver quem leva esse 40 iguais. Ou encosta ou dispara. Dispara. Ace na 3 do Evandrinho. Um bom saque rodado na confiança. Tava pressionado nesse 40 iguais, mas aí conseguiu encaixar um bom serviço. Temos aí 5-3 neste momento. Um abraço para a CN Construtora, nossa patrocinadora aqui com o empreendimento Brava Park aí. É só você entrar no QR Code, vai ter na tela aí e adquirir todas as informações aí. Uma pequena entrada, mas 100 vezes direto com a construtora. Você pode adquirir o imóvel em Itajaí, na Praia Brava, uma das praias mais valorizadas do Brasil também. Santa Catarina. Brava Park, grande sucesso da CN Construtora, grande sucesso. Vitor no saque. Colocou na paralela. Álvaro, que gancho poderoso do Álvaro. Também temos aí, salve the date,
dos dias 12 a 17, ITF BT 200 em dezembro. Aí, ó. De 12 a 17 de dezembro, ITF BT 200, Garopaba BT 200. Fiquem ligados aí. QR Code aí para vocês irem pro Instagram e ficar por dentro das informações desse grande torneio da Mormai. Por aqui, segue o play por aqui. Álvaro, Álvaro vem de smash, Evandrinho, é, mas aí na sequência, Jean Pieiro colocou um toque vencedor, ó, no replay, como foi inteligente ali o Jean Pieiro. Ó o Marcelo Rec, Marcelo Rec ou Martelo Rec? Qual que é o nome dele? Qual que é, Cestaroli? Qual que é? Hã? Martelo Rec? É ele. O homem tem potência no smash, hein? Mamma mia. O homem tem pedrada. Passou por baixo essa bola. Acho que foi isso que ele acusou ali. Essa bola passou por debaixo da rede. 15-40. 30-40. E nesse momento temos o quê? Set point. Com o placar de 3-5. Set point para Álvaro e o Evandrinho. Álvaro vem de smash. Lamba de Álvaro Campanharo. Coloca para baixo. Cravou, cravou, cravou na quadra central. Fecha o primeiro set com a parcial de 6-3, meus amigos. Ó, o Álvaro saltou, menino. Fez ali o movimento e colocou para baixo. Bom, Rainer Staroli, coloca aí a loja do Play BT, www.lojadoplay.com.br, com todas as novidades da loja do Play, camiseta pro, as camisetas colecionáveis do Play BT, e por onde o Play BT vai passando pelo Brasil, pelo mundo, você encontra na nossa loja com exclusividade. Corre lá e adquira os produtos do Play BT. Todas as camisetas colecionáveis disponíveis em todos os tamanhos, masculino e feminino. Também temos aí momento de Azande. Bora lá, vamos acompanhar. Momento de Azande no Play BT. Estou com a Azande, Azande está comigo e esse é o novo quadro Beat Tênis de Azande. Solta a vinheta, produção. E para você, amante e amigo do Beach Tênis, que está curtindo esta super transmissão, fica aqui o meu convite para você acessar zandbeachtennis.com.br por esse QR Code que está aqui do lado para conferir todas as novidades de A a Zand. Ah, e quando terminar a sua compra, é só usar o cupom ZPLAYBT para você ter um desconto muito especial. Vamos, time! É, meus amigos. E também, ficou o vídeo do... O Gianotti tá ok, né? Vamos, ainda não tá play. Então a gente depois passa, então, o evento solidário aí, o segundo Open solidário. Nicola Gianotti é padrinho desse torneio aí, dos dias 23 a 24 de setembro, Arena Ravenna. Faça já sua doação aí pelo QR Code, depois a gente vai colocar disponível para você no nosso Instagram e também nas nossas transmissões aí. A gente vai estar sempre falando sobre isso. Tá aí, ó, pronto. Tá aí o QR Code aí, evento solidário, segundo Open solidário aí, corre lá fazer sua doação para ajudar as crianças aí, realmente muito importante aí, fazer o bem e não ver a quem. Bora que bora, voltamos aí, nesse momento, com o atleta Álvaro Campanharo no serviço, atleta Zeik no saque. Boa bola, Jean Pieiro. Boa bola, boa bola. Colocou um smash sem muita força, porém muito bem colocado ali, bem no meio ali. O Álvaro achou que essa bola ia fora, mas a bola foi boa. Evandrinho, anti combination, gancho poderoso do menino. Ó, que belo gancho, firme, na potência, 15 iguais. Álvaro no saque. Out bola, colocou pra fora o saque, na hora H ali o Vitor tirou a raquete, hein?
Na hora H, hein? Ele foi pra pegar o saque. Opa! Tirou. 15:30. Só no toque. É, Jean Piero acelerou, acelerou. Juventude, energia. 15:40. Álvaro no saque. Evandrinho, Evandrinho. Cantou out ali o Jean Piero. Mas aí o Vitor Pérez já tava no ponto, já tava ali muito rápido, né? Não deu tempo de tirar a raquete. 30:40. Álvaro no saque. É, bom saque do Álvaro. Temos o quê? Mais um. O sétimo 40 iguais da partida. Álvaro no serviço. Sétimo 40 iguais. Fogo no parquinho. Ponto decisivo do game. Bateu na fita. Quinto elemento. Deu fita e linha. Fita e linha nesse momento. Deu bom pro Álvaro. E nossa senhora. Respira aliviado nesse momento. E também temos aí o outlet da Nox. 50% off no site. Corre lá para você conferir essa super promoção. 50% off no outlet da Nox. Também temos aí o cupom PlayBT20 da Maniacs, válidos. Esse cupom é válido do dia 7 de setembro ao dia 10 de setembro. Então aproveita para fazer sua compra, porque depois dessas datas aí não vale mais. É somente do dia 7 ao dia 10 de setembro. Tá aí o QR Code na tela para vocês. Álvaro tentou soltar o braço, mas ficou na rede essa bola. Foi com muita vontade ali. Essa bola acabou não passando. E levantou areia ali, hein? Levantou areia. 15-0. Fernando perguntando quem é o cabeça de chave ali. O Douglas já respondeu aqui no nosso chat. João Wiesinger e Hugo Dojas, cabeça de chave número 1 do ITF-BT100. A bola do Victor não passa não, fica na rede. 15:30. Concentração do Vitor e é play. Amanhã às 15:30, PlayBT ao vivo aqui para vocês com 4 transmissões com o nosso convidado mais do que especial, Marcos Ferreira, grande Marquinhos. Estará junto aqui o PlayBT nos comentários, fazendo essa dobradinha, Evandro Rufino e Marcos Ferreira, comentando as partidas aqui do ITF-BT100. Ficou na rede, sacou mal ali o Vitor. Essa bola na rede. 30:40. Fica na rede essa bola do Álvaro. Temos o quê novamente? Ele, o 40 iguais, ponto decisivo do game. Oitavo 40 iguais. É, de 11 games, 8 de 40 iguais, hein? Vamos ver quem leva. Haja 40 iguais. Álvaro devolveu bem, Evandrinho vem de gancho. Fica na rede a bola do Vitor Pérez, não passa não. O oitavo 40 iguais vai a favor de Álvaro Campanharo e do Evandrinho.
E temos aí 2-0 nesse segundo set para o Álvaro e o Evandrinho. O Evandrinho vai para o serviço. Só de olho, Evandrinho. Só de olho, só de olho. Concentrado aí. 2-0. Valendo vaga na chave principal do ITF BT100. Bola do Álvaro. Álvaro chamou na curta. Smash que ele traz o Álvaro. Bela bola, bela bola. Rodou bem ali, fez bem a troca ali, ó. Com o Evandrinho. Ó. Smash na passada. 30-0. Também mando um abraço para Vital Alimentos, nosso parceiro, patrocinador aqui, sempre com produtos saudáveis, gostosos, naturais, sempre feito com ingredientes selecionados. Você encontra na Vital Alimentos, nosso ponto de equilíbrio do PBT, e também pode ser o ponto de equilíbrio aí na alimentação aí na sua casa. Evandrinho backhand, Evandrinho novamente, Roger Pinheiro, bela cobertura, mas na sequência acabou colocando para fora essa bola. Fez a boa movimentação ali, ó, como ele cobriu bem ali o Vitor Pérez. Aí, na sequência, colocou para fora. 40-0. Álvaro. Daqui no Evandrinho. Olha, colocou na cruzada, hein? Colocou na cruzada. Deu um tapa ali de backhand. Excelente bola. E também tá tendo aqui semana do cliente, semana do cliente, 30% off em 3 modelos da Kona, meus amigos. É mais uma oferta de qualidade para vocês, telespectadores do PlayBT. Olha, 30% off. Tem de todos os preços aí, todas as qualidades para vocês aí. Realmente, as raquetes muito bonitas da Kona aí. Então é só você escolher. Tem 3 modelos para você escolher, 30% off. Aí a Kona aí, parceira do PlayBT, e a intervalo comercial, porque é PlayBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Riviera Beach Club, by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club, by CT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos com o placar de 0-3, Jean Pinheiro no serviço. Segundo set. Evandrinho de gancho. Álvaro no toque. Álvaro vem de smash lá de trás. Bom smash. Rodando bem essa bola. Out bola. Pegou meio no bico da raquete ali o Jean Pinheiro ali. Acabou essa bola andando muito e saiu ali ao fundo. 0-30. É hora de reação da dupla aí, hein? Tem que fazer esse game aí, porque fica 4-0, complica um bocado aí. Complica um bocado. Então é importante fazer essa confirmação, tentar escalar esse game aí. Tá nas desvantagens de 0-30. Vamos acompanhar. Pegou mal. Bateu no bico da raquete. Out bola, 0-40. Pressionado ali o Jean Pinheiro. Pressionado. Lembrando a vocês, quem vence essa partida garante a vaga na chave principal do ITF BT100. Play.
Essa bola volta, o Álvaro vem e desmexe lá de trás. Se defendeu o Álvaro. É, Vitor Pérez. Vitor Pérez soltou o braço ali. Acabou acertando ali o adversário, vai pedir desculpa. Tá tudo certo, fair play. Ó, soltou o braço ali. Derrubou o Evandrinho. Foi a nocaute, Evandrinho. Mas voltou, recuperou. 15:40. Colocou pra fora, serviço quebrado. 4-0 nesse momento para o Álvaro. E o Evandrinho vão liderando esse segundo set. Eles venceram o primeiro set por 6-3. Qual é as imagens? Temos imagens. Agora à noite aqui de Copacabana. Estamos ao vivo. PlayBT, PlayBT 2. Fazendo a cobertura de TFBT 100. Eita, laia, coisa linda, hein? Coisa linda. Álvaro pro saque. Gancho. Álvaro se defendeu bem demais. Atleta Zeke. Colocando sua raquete em ação. Ó. Que bela bola do Álvaro. Cerrou o punho ali. 15-0. Play. Fica na rede a evolução do Jean Pierre. Fica na rede. 30-0. Ficou na rede. Buscou a paralela aqui. Sentou o backhand ali do... Na verdade o forehand, né, do Vitor Pérez. Essa bola não passa não. 30-15. Fica na rede. 30 iguais. Pegou baixo ali o contato ali no saque o Álvaro, né? Acabou se complicando aí no saque. Agora vem mais ao meio da quadra ali pra fazer esse serviço. Play. É, Vitor Pérez, um passo à frente. Tomando a iniciativa. 30-40. Podendo ali abrir os trabalhos aí nesse segundo set. É, out bola. E temos o quê? Quem de casa sabe o que é agora? Tá aí, ó, fogo no parquinho. É o nono 40 iguais. Rapaz, nono 40 iguais. Haja 40 iguais, hein? Haja 40 iguais. Álvaro no saque. Colocou pra fora esse saque. Serviço quebrado. Temos aí 4-1 nesse momento. E a PlayBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!
Bora que bora, voltamos que voltamos. Raquel chegou por aqui agora, resolveu o problema de todo mundo, hein, Raquel? O que você trouxe pra galera aqui? Conta aí. Comidinha, menino, o buffet lá da área VIP é top demais. Aí eu trouxe aqui pro pessoal do Play BT uma comidinha, né? Isso aí, Raquel contribuindo aqui pro Rainan Starolli, José Ravelo, o pessoal ali tá fazendo um lanchinho da noite, né, Raquel? Lanchinho da noite. Lanchinho, último jogo. Vamos, que amanhã, 11h30, tem Alessandro Calbucci. É, grande Calbo. Na quadra central. Grande Calbo, tá aqui, ITF BT 100. E no placar, nesse momento, temos o placar aí de 0,40, enquanto a gente faz o bate-papo com a Raquel aqui. 0,40, Raquel aí, que é um... Sabe tudo de beach tennis, sabe tudo, Raquel. No serviço ali, Vitor Pérez. É, esse na paralela. Sacou bem demais. Colocou muita rotação aí nesse serviço. E a play. É, e a área VIP que a Raquel, serviço quebrado, e a área VIP que a Raquel se referia ali é do Fermo, aí o hotel oficial do evento ali, realmente, meus amigos, além da toda a qualidade, toda a sofisticação do hotel ali, o hotel realmente de muito luxo, e também a alimentação é sensacional, café da manhã ali, coisa linda, né? Nessa hora tá sentando às 6h, levantando às 9h59, porque às 10 horas encerra, então às 9h59, das 6 às 9h59, Rainan Starolli tá se alimentando ali no Fairmont. Café da manhã excelente, José Rabelo também, Jailson Dias, pessoal ali do PBT, tá acordando cedo, eles não acordam cedo, não é pro café da manhã do Fairmont, meu Deus do céu, estão acordando, estão fazendo até fila na antes de abrir a porta ali, estão fazendo fila para tomar café da manhã, coisa linda, coisa linda. Agora chegou o Marcos Ferreira também. Marcos Ferreira também já tá hospedado lá com a família. Tá tudo certo, tudo certo. O Beat venceu. E por aqui, seguimos aí em 0:30. Evandrinho no serviço. Sacando em 5-1. Sacando pra vaga. Na chave principal, 0,40 nesse momento, podemos ser quebrado. Evandrinho no saque. Vitor Pérez coloca pra fora. Essa bola tá mais pro Jean-Pietro ali. Jean-Pietro, desculpa. Tava mais pro Jean Pierre essa bola, hein? Álvaro. Escalando o game. 40-30. Será que teremos mais um 40 iguais? Pra completar 10 40 iguais? Será? Ou... Será que vai ter a quebra? Em instantes, saberemos. Minutos nesse momento. Defesa ali do Evandrinho. Álvaro Campanharo. Vitor Pérez coloca na paralela, mas o Álvaro tá ligado. E nesse momento, temos o décimo 40 iguais. Ponto decisivo do game. E é o famoso Match Point na quadra central. Tudo em apenas um ponto. Álvaro se defendeu. Vitor Pérez de gancho, deixa na rede. E é o famoso acabou. Vitória de Evandrinho e Álvaro Campanharo superam Victor Pérez e Jean Pierre. Estão com a vaga garantida na chave principal do ITF BT100, meus amigos. Rapaz, 10 40 iguais, olha. Fazia tempo que eu não fazia tanto 40 iguais desse jeito, hein? De 14 games, tivemos 10 40 iguais. Impressionante. Bom, vamos ali fazer aquele bate-papo com a dupla vitoriosa. Álvaro Campanharo e o Evandrinho. Vamos ver qual é as palavras da dupla vitoriosa.
que está com a vaga garantida na grande chave principal do ITF BT100. Bora lá, vamos lá falar com os atletas. É, amantes, amigos do Beach Tennis, estamos aqui com Álvaro Campanhari e o Evandrinho. Fizeram um jogo duríssimo aqui nessa final do Quali para garantir a vaga na chave principal. E eu já vou perguntar desde já para o Álvaro e para o Evandrinho. Vocês sabem quantos 40 iguais tivemos na partida? Sabe? Acho que foram muitos mesmo, hein? Não, quantos, você acha que teve, quantos você acha que teve? Oito. E você? Não sei, não chuta. Sei nem contar o game. Chuta, chuta aí, chuta aí. Não conto nem o game, eu tô chuta aí. Pra cá o tempo inteiro. Então vou colocar. 8, 9? 10 40 iguais. De 14 games jogados, tivemos 10 40 iguais. Então bem, foi um jogo. Então, hein? Então foi um jogo muito disputado. Parabéns para vocês aí. Falar um pouquinho aí dessa vaga garantida aí na chave principal. Começando com o Álvaro. Cara, sempre jogo difícil, né? A gente acabou pegando o quali e a gente se inscreveu em cima da hora. Mas todo jogo é complicado. Os meninos entraram um pouco nervosos, eu acho. Falei pro Evandrinho, vamos tentar manter a bola ali um pouco mais, deixar eles construírem um ponto. E, enfim, acho que no segundo set a gente ficou um pouco menos nervoso, né, Evandrinho? Primeira rodada, Evandrinho tava nervoso, voltando às quadras aí, ó, jogando junto, tempo que a gente não joga junto. O cara tava meio alto de quadra e fora do aquário. Mas foi bom, no segundo set acho que a gente começou a ficar mais firme ali, mais confiante nas decisões, tomando decisão mais firme. E encaixou, isso aí, bora pra chave. Tamo junto. É isso aí. Evandrinho, fala um pouquinho aí sobre o seu retorno também ao Beach Tennis aí. Teve um tempo parado aí. E também parabéns aí com essa vaga na chave principal. Ah, só agradecer aí. É sempre bom estar nas quadras. Eu amo jogar Beach Tennis. Então, isso aqui é um prazer para mim estar em quadra. Com o Álvaro, principalmente, meu sócio. Assim, a gente já jogou junto. Começamos juntos. Então, o cara tá despontando aí. É um prazer enorme ter a oportunidade de jogar com ele. E espero poder jogar muito bem esse torneio. Bora pra frente. É isso aí. Boa sorte pra você aí na chave principal. Obrigado. Assinem a câmera do PlayBT com a vaga garantida. Tamo junto. Parabéns aí pela vitória de vocês aí. E os capixabas estavam assistindo forte? Muito, muito, muito. É sempre, né? Obrigado. Fala, capixabas. O Pudim tava ao vivo na transmissão, TV Pudim. É isso aí, galera. Valeu. Assinem a câmera do PlayBT. Parabéns aí. Vaga garantida na chave principal do ITF BT100. Álvaro Campanhari e o Evandrinho assinando, sócios e também parceiros dentro da quadra. Galera, obrigado a todos vocês. Renan Staroli, quero imagens aí do Copacabana Palace. Coloca aí pra galera ver esse lindo local aí onde está sendo realizado o ITF BT100. Imagens aí. E com essa linda imagem a gente finaliza por aqui os trabalhos de hoje. Amanhã entramos ao vivo amanhã, a partir das 15 horas e 30 minutos. Porque é PlayBT, seu canal. A transmissão do ITF BT100 no Rio de Janeiro, no PlayBT, é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeke, Kona, Zandi, Nox, Benu Sports, Let's Play, Rupi, CT Lucas Souza, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, Triple Wonder, Vital Alimentos, Engenharia do Corpo, Planeta Beat Sports, Maniacs, Toff. E o PlayBT tem o apoio de Squad, BT4U e Workaholic Chris.